Os presidentes da Rússia, Belarus e Cazaquistão exigiram nesta sexta-feira a intensificação dos trabalhos para eliminar as barreiras comerciais na União Econômica Eurasiática e garantir o livre comércio de mercadorias no território dos países membros. "Creio que não devemos ter barreiras no comércio mútuo. Esta é a essência da nossa união", enfatizou o líder bielorrusso Alexander Lukashenko, na cúpula do bloco formado por Rússia, Armênia, Belarus, Cazaquistão e Kirguistão. Segundo Lukashenko, isso vai resolver o problema do abastecimento dos mercados internos com importações essenciais e da coordenação de ações para a exportação de bens estrategicamente importantes, principalmente alimentos. Ele disse que as decisões tomadas no âmbito do bloco reduziram significativamente o efeito negativo da pressão das sanções e apoiaram setores importantes da economia. O presidente russo Vladimir Putin concordou com o líder bielorrusso. Temos que trabalhar mais efetivamente na remoção de barreiras, elas interferem no livre comércio entre nossos países. E nós temos que trabalhar mais vigorosamente enfatizou Putin.